crack hoje é o que assola o país. Na realidade, 90% das internações nossas são relativas ao crack. Se você tem duas ou três pessoas para tratamento aí de alcoolismo e outras drogas, você tem aí 10 a 12 que são oriundas do crack, né? O crack, na realidade, é o final da linha hoje daqueles que começaram com maconha, com cocaína e estão no crack, né? Todos eles já usaram crack. É uma faixa etária muito pequena, muito baixa, né? Muito nova, são jovens mesmo que nos procuram querendo se livrar da dependência do crack. É uma droga muito forte, ela vicia num tempo muito, muito pequeno. E hoje a gente tem, assim, basicamente 95% da população que nos procura são famílias de baixa renda. Ou seja, o crack, pelo custo muito baixo da droga, isso é uma droga muito potente, ele é usado mais pelas pessoas de renda baixa, tá? Que não tem muito poder aquisitivo. Essa é a faixa das pessoas que nos procuram aqui. A tendência é você ter um aumento muito grande dessa questão dos usuários de crack, tá? Pelo que eu falei, esposa, né? É uma droga de um valor muito baixo, né? É muito pequeno o custo dela e o efeito é muito devastador, né? O primeiro uso do crack, a primeira vez que o jovem usa o crack, ou o adulto, né? Ele tem uma sensação de euforia muito rápida, de uma sensação de bem-estar, de euforia, e também dura muito pouco. É onde o vício ele é adquirido muito mais rápido que as outras drogas, porque em um curto espaço de tempo ele tem necessidade de se drogar novamente para ter a mesma sensação. Só que ele já não consegue com aquela pequena quantidade de uso, ele tem sempre que ir aumentando as quantidades para obter a mesma sensação naquele curto espaço de tempo. Assim, Juiz de Fora hoje segue a tendência do Brasil em termos de usuários. Só cresce, a cada dia mais cresce, e o governo agora, Juiz de Fora, principalmente aderindo a esse novo programa do governo aí, é muito bem-vindo, porque vão abrir campos, espaços para a gente poder trabalhar melhor essa dependência. Agora, com essa adesão da Prefeitura a este programa, juntamente com o Conselho Municipal de Políticas Integradas sobre Drogas, que está sendo implementado em Juiz de Fora, acredito que nós teremos uma atuação mais efetiva nessa área, uma atuação mais intransigente, né? Porque o Conselho, principalmente, tanto o Conselho quanto esse programa do governo, ele abrange, ele agrupa várias áreas da sociedade, né? Tanto o poder público, como o privado, como a sociedade civil organizada, como as polícias, né? Todos nós nos juntamos para poder construir essa política mais efetiva dentro da cidade.